Então aconteceu que no segundo milésimo 23º ano do governo dos Jonas, o Membronita pensou. E estando a ponderar, sua mente se iluminou e pôde ver claramente. Pois em verdade vos digo, meus fiéis, que se dentre vós algum Membronita deixe emana sabedoria e conhecimento, e a verdade vos libertará. Sábio é o Membronita que conhece os limites da própria ignorância. A sua alma está em jogo. Decidi investigar melhor o assunto. E que depois de muito conhecimento adquirir, descobre que, por fim, nada sabe. O Membro Fiel. Saudações, Membronitas! Eu sou o Ozzy e esse é o Membro Pod, seu canal de podcast de estudo da história da Igreja de Jesus Cristo dos Santos dos Últimos Dias. Vamos para a parte que interessa, que sobre os pioneiros. Eu sei que deu uma enroladinha nos episódios passados, mas é porque foi um contexto bom até para mim. E falando sobre os pioneiros, eu imagino, o meu sentimento sobre eles é mais ou menos como o meu sentimento pelos membros da igreja atuais. Eu tenho uma empatia, um sentimento bom por todas essas pessoas, porque são pessoas como eu já fui, né, 6 anos atrás. Então, basicamente, o que eu aprendi sobre os pioneiros é que foram pessoas muito valorosas, muito esforçadas, dedicadas ao Evangelho. Foram membros da igreja que começaram a sofrer perseguições por uma intolerância religiosa. E só estavam em busca de um lugar que eles pudessem viver em paz. Então eles se viram obrigados a ter que migrar aí de todas as partes do mundo, né, para algum lugar específico que eles pudessem, né, se ajudar um ou outro e viver a crença deles. Ah, então com isso eles sacrificaram relacionamentos familiares, deixaram o conforto dos lares, muitos bens materiais para trás, para poder fazer essa migração e viver a religião como ordenado por Deus. Inclusive, muitos sacrificaram a própria vida. Alguns perderam a vida, perderam familiares nesse trajeto. Basicamente, é isso que a gente aprende na igreja sobre a história dos pioneiros. Então, assim, eu, Ozzy, hoje, eu não tenho dúvida de que sim, os pioneiros, os membros da igreja eram pessoas boas, dedicadas, honestas de coração, em procurar fazer o bem. Ou pelo menos, né, a maior parte dos membros. O que eu lamento nessa história, e provavelmente boa parte aí de vocês, é a questão deles não terem tido acesso à verdade. Quando eu ainda era membro da igreja, eu via algumas religiões evangélicas que vendem a lasca da cruz, o suor de Jesus, caneta abençoada, vassoura ungida. E eu via as pessoas comprando e também as pessoas dando todo o salário, dando a casa, dando o carro, pessoas vivendo na miséria para poder contribuir, porque tá comprando um lotezinho no céu. Ou em cima daquela promessa de muita prosperidade aqui na Terra. E eu, como membro súdio, ficava horrorizado e chateado. Eu não ficava bravo com a pessoa. Como você vai ficar bravo com a pessoa? A pessoa está sendo enganada, a pessoa está ali com a fé dela. Não vai ficar bravo com a pessoa. Você fica chateado, você pensa, cara, sabe, a vontade é de chegar lá, sabe, raptar a pessoa e falar assim, cara, deixa de ser doida. Você quer abrir os olhos da pessoa, você quer que a pessoa veja a realidade da situação, porque você tem quase certeza que se a pessoa soubesse a realidade daquela situação, a pessoa não ia estar fazendo aquilo. Você se compadece da pessoa que está sendo manipulada e que estão tirando proveito dela. Então, sabe, eu gostaria, sim, sabe, que todos esses pioneiros tivessem um grande aulão de como realmente as coisas aconteceram. Eu não sei se sobraria alguém para fazer esse trajeto. Bom, então eu quero supor que vocês já sabem a versão da história dos pioneiros que a igreja conta, né? Então, agora a gente vai dar uma olhadinha em alguns estudos para ver o que passou batido aí pela gente.
Uma fonte que eu vou usar aqui bastante é o próprio vídeo, né? Primeira vez, na verdade, primeiro episódio que eu vou gravar baseado em cima de um vídeo, geralmente é em cima de documentos. Mas é um vídeo documentado, né? Então é baseado em cima, sim, de documentos feitos pela Vânia Moore, né? Então se você quiser dar uma conferidinha também no vídeo dela, os primeiros vídeos, cara, nossa, foi feito há 6 anos atrás, lá em 2017, ela fez vídeo sobre os pioneiros mormons, tem a parte 1, a parte 2, e ela fala bastante sobre isso. O documento principal que ela usou foi um artigo escrito por William Bagley. Inclusive, ela colocou o link na descrição do vídeo dela, vou ver se eu coloco no meu também. O artigo dele se chama One Long Funeral March, A Revisionist View of the Mormon Handcart Disasters. É como se fosse uma longa marcha funeral, né? Uma revisão aí, um ponto de vista do desastre que foi o trajeto dos pioneiros aí com carrinhos de mão. Esse William Bagley, ele trabalha na Universidade de Utah, já escreveu vários livros, editou alguns outros. Dei uma conferida também nas fontes que ele usa, então ele usa bastante o Deseret News da época, o diário de Wilford Woodruff, cartas de época ali de William Kimball, Heber C. Kimball, Brigham Young, então ele tem acesso ao Journal of Discourses, por exemplo, também, Millennial Star, então ele usa bastante fonte para coletar as informações que ele usa para desenvolver esse documento dele, tá? Então, eu, Ozzy, daria um voto de confiança aí para as informações coletadas por ele. Bom, vamos lá. Então, para mim é bem evidente que os membros da igreja na época acreditavam sim que eles estavam vivendo os últimos dias, né? Que não era anos, décadas, não era nada, eram dias. A gente vê hoje em dia. 2012 o pessoal falou que o mundo ia acabar. Teve sim algumas crenças aí posteriores também de gente falando, ó, o mundo vai até tal data, né? Vai ter o apocalipse, vai acontecer alguma coisa em tal data. Não acontece, não acontece. A gente sabe que os testemunhos de Jeová também tinham especificado uma data para a segunda vinda. Já vimos também alguns episódios aí sobre as revelações de Joseph Smith, que também a igreja tinha sim algumas datas específicas aí para a vinda de Jesus Cristo, que não aconteceu. Então, se hoje em dia, né, o pessoal com bastante informação, bastante conhecimento, já cai nessa, imagina na época. E quando você tem bastante fé, meio que não tem limite para o que você vai acreditar. De verdade mesmo, você consegue imaginar tranquilamente uma pessoa fazendo assim coisas absurdas. Obviamente, hoje em dia a gente vê também pessoas, né, às vezes se explodindo, alguma coisa assim, por conta de religião. Então assim, não faz sentido pra gente? Não, pra ele faz. Então, eu não tenho dificuldade de pensar assim, cara, realmente sim, né, esse sacrifício que eles fizeram pra se reunir lá em Utah, né, ou seja, em Sião, aonde eles achavam que ia ser, era a coisa mais importante que eles tinham que fazer na vida deles, nem que isso custasse a própria vida deles. Então, falando sobre a população, né, os fiéis, não iam com certeza medir esforços para poder fazer o que o profeta estava trazendo, né, de informação de Deus. Seguinte, pessoal, Deus falou que ele tá vindo, tá chegando. Cara, quem tiver aqui, vai com a gente, quem não tiver, sinto muito. Então, essa situação aí dos pioneiros e a tragédia, o desastre que foi algumas dessas viagens, recai aí a culpa disso quase que totalmente sobre as costas da liderança, de quem inventou essa história aí. Se Brigham Young sabia que Deus não tinha falado coisíssima nenhuma, e de que os fiéis estavam nas mãos dele para o que ele comandasse, basicamente, o que acontecesse, o que estivesse por vir, cai a responsabilidade sobre ele. Então, Joseph Smith já tinha profetizado antes. Ele falou, cara, quando tiver a segunda vinda, vai ter o milênio, eu vou voltar e vou estar governando ali junto. E assim, tem que acontecer a coligação de Israel. O pessoal tem que se juntar a tudo. Pessoal, Jesus Cristo está voltando. O povo dele tem que estar aqui, ó, em Utah, todo mundo. Se você não estiver aqui, cara, sinto muito por você, cara, você perdeu. Bom, eu chamo isso de sensacionalismo, terror psicológico. Você acha que isso aconteceu? Você acha que eu estou exagerando? Bom, para mim faz bastante lógica. Por exemplo, uma família sair da Inglaterra, vai sair do outro lado do mundo, da Alemanha, para ir para os Estados Unidos. Por quê? Tem que ter um motivo bem especial para isso aí.
né? Só o profeta falou assim, não, eu ia gostar, ia ser legal se os membros estivessem tudo reunido aqui, assim, sem muita motivação maior. Para mim, faz sentido que tinha uma motivação grande, e essa motivação era a segunda vinda, sim, a coligação de Israel, todo mundo lá em Utah. Bom, uma questão importante também para ser levantada, cara, essa viagem, por exemplo, para a gente que estava na Europa para ir para os Estados Unidos, não é barato. Já para quem está nos Estados Unidos, já era um empenho. Você vai ter que largar tudo que você tem ou tentar vender, vender às pressas, tentar se desfazer de tudo e carregar o que você consegue para poder ir para Utah. Mas para quem estava do outro lado do mundo, cara, não devia ser fácil. Nos anos 90, cara, eu escutei bastante história sobre pessoas ali de Manaus vendendo carro, vendendo geladeira, vendendo as coisas de casa para poder ir para o Templo de São Paulo fazer as suas ordenanças. É louvável? É, com certeza é. É estupidez? Não é. Isso se chama fé. Se eu for falar que as pessoas que dão o salário inteiro para a igreja evangélica, essas pessoas que venderam a geladeira, o carro, para poder fazer as ordenanças no Templo de São Paulo, falar que foram estúpidas, eu tenho que falar que eu fui estúpido por 30 anos da minha vida. E não é assim, né? Eu acreditei, eu depositei a minha confiança, a minha fé em uma crença. Infelizmente, essa crença não estava sendo honesta comigo. Então, se essas pessoas aí que venderam a geladeira e o carro para poder ir para Manaus, de Manaus para São Paulo, fazer as suas ordenanças, soubessem da realidade da história da igreja, provavelmente não teriam feito. Bom, um outro fator também levantado é de que Brigham Young, ele estava precisando de muita gente, de homens, de pessoas, para poder constituir o exército dele. A gente já sabe, né, a gente já comentou aí que teve as guerras Mormon, né? Então teve sim a guerra Mormon de Utah. E não era novidade que a igreja formasse o seu próprio exército. Era para proteção? Talvez. Um traficante, um mafioso também tem arma para sua própria proteção. Não duvido da boa intenção dos membros pioneiros, mas sim da liderança da igreja. Então é sim um fato de que Brigham Young estava precisando aí levantar um exército bom aí para poder lutar contra o governo, que a gente sabe que eles estavam sempre em conflito com o governo e tiveram sim, posteriormente, aí esse conflito. A Vânia Moore levanta no vídeo dela que teve aquele financiamento que a gente citou no episódio anterior. A igreja resolveu ajudar um pouco os membros. Poxa, eles estão querendo vir para cá, a gente vai fazer levantar um fundo aqui de imigração para poder trazer esse pessoal para cá. Não foi dinheiro dado de graça, né? Foi cobrado. Ela até comentou que teve uns juros bom aí que eles iam passar o resto da vida sendo cobrados. Também a gente vê que a igreja até estava mandando suprimento, bois, carroças e tudo para esse pessoal que ia vir. Tinha até um pessoal que já conhecia o caminho, ia, voltava lá para algum ponto dos Estados Unidos, voltava para Utah com o pessoalzinho de volta, mas começou a ficar meio inviável financeiramente falando, a igreja ficar sustentando essas viagens. Então ali nesse artigo do William Bagley, na página 59, diz assim, que em setembro de 1855, Brigham Young instruiu o presidente da missão britânica, o Franklin D. Richards, a implementar o que o Brigham Young chamou de My Old Plan, né? Meu plano anterior. E ele disse assim, nós não podemos financiar a compra de vagões como a gente tem feito até então. Façamos então carrinhos de mão e que os membros façam o trajeto a pé. E que eles também resolvam seus próprios suprimentos. E que consigam uma vaca para cada 10 pessoas. Eles conseguirão fazer o trajeto na mesma velocidade e também muito mais barato. Bom, alguns dias antes dele falar isso com o presidente da missão britânica, ele já tinha mandado uma carta lá para o John Taylor. John Taylor estava lá em Nova York. E não vamos esquecer que a gente já falou sobre Brigham Young, que ele era carpinteiro, então ele sabia trabalhar com madeira. Então ele já tinha mandado uma carta lá pro John Taylor falando mais ou menos como esses carrinhos de mão poderiam ser feitos, passando as instruções ali. Bom, essas novas instruções aí de que, vocês não vão conseguir bois, não vão conseguir carroça, pessoal, vocês vão ter que fazer uns carrinhos de mão aí, atravessar isso aí a pé. Essas informações chegaram meio tarde, tá? Já era agosto.
Até o pessoal se preparar, se reunir, deixar tudo pronto pra viajar setembro, outubro, o pessoal já ia pegar um inverno lascado. Tá? Lembrando que no Brasil, o verão e o inverno é trocado dos Estados Unidos, tá? Então, outubro já tá ficando frio pra caramba. E teve um carinha que era tipo o líder deles ali, o nome dele era Levi Savage Jr. Ele era um veterano do Batalhão Mormon, militar, e também ele tinha acabado de chegar da missão da igreja em Far West, pra se juntar com esse grupo. Aquele grupo famoso que a gente falou ali, que tinha, né, 1000 pessoas pra fazer a travessia nessa companhia que eles chamaram de Willie Martin. Então esse Levi Savage, ele já tinha ali décadas de experiência em Far West, e ele sabia, pessoal, essa época aqui não é legal. Vamos ver o que ele escreveu em 12 de agosto no diário dele. Ele falou assim: eu, pessoalmente, não sou a favor disso. Pelo contrário, me oponho fortemente em pegar mulheres e crianças desprovidos de roupas de frio, quando sabemos que certamente vamos ser atingidos pela neve e um severo frio logo quando atingirmos o vale. Ah, pessoalzinho, o que a gente leu no episódio anterior lá no site da igreja? Que a liderança da igreja, quando organizou essa expedição aí, não estava esperando que o frio viesse tão cedo. E que, infelizmente, por uma ocasião do destino aí, eles tiveram uma tempestade de neve severa como eles nunca tiveram por anos, por décadas. Uma das coisas que eu penso é, pessoal, Deus tá de olho, Deus tá querendo que o povo dele se reúna lá em Utah. Ele não vai ajudar o pessoal nessa travessia, pelo contrário, ele vai prejudicar, mandando uma tempestade de neve como nunca teve antes. E antecipado ainda? Não é o que eu tô lendo aqui. É o que eu tô vendo é que, ó, já tem um carinha chamado Levi Savage, que já tinha experiência de décadas e que sabia, pessoal, a gente vai pegar um frio lascado aqui, não sou a favor disso aqui. Sabe o que eu chamo isso? Irresponsabilidade social. Então, continuando aí nesse artigo do Will Bagley, na página 79 eu tô, na verdade, ele mostra, o Levi estava certo. Então, em 5 de setembro, tinha uma companhia que foi um pouco antes deles, que já tinha sido travada pela tempestade de neve. E ainda para ajudar, ficaram debaixo de uma chuva intensa que eles não conseguiam nem acender o fogo para se aquecer. Bom, em 13 de agosto, teve o capitão da quarta companhia, ele se chamava James Willie. Provavelmente deve ser o nome dele, né? A companhia Willie e Martin. Ele falou assim: vamos em frente, independente do sofrimento ou até mesmo a morte. Bom, né? Nas alturas do campeonato aí, não sei mesmo se tinha muita opção ou algo que poderia ser feito diferente. O capitão Willie falou isso aí, né? Que eles deviam ir mesmo que morressem. E passou a palavra pro Levi, aquele cara que falou: não tô gostando dessa ideia, não. Então o Levi falou assim: cara, meu problema não é nem a questão dos carrinhos de mão. Ele falou: ok, esse sistema de carrinho de mão, a gente pode ir, mas assim, não nessa época do ano. Então a minha única objeção aqui é a gente fazer esse trajeto nessa época. Porque agora o que aconteceu? A gente tá sem carroção, né? Porque a gente poderia pelo menos estar dentro do carroção enrolado em coberta e tentando se manter aquecido. Mas agora a gente não tem nada além do chão gelado. E nem conseguimos trazer muita roupa porque a gente não tem aonde carregar. Então, nas atuais circunstâncias, é isso mesmo, a gente vai ter que continuar. Antes de sair lá da cidade, ele já tinha tentado mudar a ideia do pessoal, dos líderes. Falou: pessoal, não vamos. Agora tá muito tarde, vamos esperar. Mas a liderança fez uma pressão e os membros da igreja aceitaram a ideia de ir logo. Então foi registrado que esse Levi Savage falou assim: irmãos e irmãs, o que eu disse eu sei que é verdade, mas vendo que vocês querem seguir em frente, eu vou com vocês, vou ajudar em tudo que eu puder, vou trabalhar com vocês, descansarei com vocês, sofrerei com vocês se necessário, morrerei com vocês se necessário. Que Deus em sua misericórdia nos abençoe e nos preserve. Agora, pessoal, por que essa pressa? Porque
né, vamos relembrar aqui por que que eles estavam com pressa. Vocês vão perder a segunda vinda de Cristo porque quiseram esperar o inverno? Olha o que uma ideia religiosa radical faz na cabeça, na vida dos seus fiéis. Ah, e tem mais um lance aqui interessante. Quando eles estavam nessa travessia, eles tinham que decidir, pô, a gente vai parar aqui, tentar conseguir um abrigo, esperar essa neve, ou a gente vai continuar. Eles tinham algumas opções no meio do caminho, porque tinham uns membros da igreja que foram, fizeram essa travessia, foram pro Lago Salgado, viram que não era muito legal a ideia, a igreja, e se apostataram. Falaram, quer saber, cara, eu vou largar isso aqui, a gente vai voltar para onde, da onde a gente veio. Então eles estavam nesse caminho, no Wyoming, no caminho de voltar, ir embora de Utah. Então eles foram fazendo seus acampamentos aí no meio do caminho. Então o pessoal dessa companhia poderia tentar conseguir um abrigo aí nesses acampamentos no meio do caminho, mas já tinham recebido a instrução da igreja de não contatar esses caras. Vai parar uma companhia inteira de membro da igreja que está indo para Utah e vão acampar junto com um monte de ex-membro? Acho que não é uma boa ideia. Tem outras questões também que a Vânia levanta ali no vídeo dela, que são os requisitos para conseguir aquele financiamento que a igreja estava fazendo, sabe, para ajudar você no teu trajeto. Então, ela comentou ali que como requisito para poder receber esse benefício, a sua família que está vindo nesse trajeto tem que ter homem forte, porque eles iam precisar de homem, né, para a guerra mórmon que eles iam fazer. E também ter moças jovens bem aparentadas solteiras. Segundo ela ali, esse pessoal não tinha ciência da poligamia. Imagino que sim, pessoal. A poligamia foi um negócio assim, bem na surdina, foi bem devagar que os membros da igreja tiveram acesso a essa informação de que isso acontecia. Mas se esses eram dois requisitos aí para receber essa ajuda, eu não consegui encontrar no documento. Então, né, não confirmo nem desconfirmo. Ah, mas não duvido que a igreja não teria a audácia de fazer isso. Bom, o trajeto também não foi só flores. Ah, aquelas tretinhas que sempre tem em qualquer lugar, né? Por exemplo, eu tava dando uma lida aqui. Um dos capitães dessas companhias, o nome dele era Ellsworth. Tratava o pessoal mal pra caramba. Ele casou com duas meninas lá do grupo. Vendeu comida que era pra dar pro pessoal, ele vendeu. Teve o outro capitão, que era o Martin. Provavelmente é o carinha que deu o nome aí para essas companhias, né? O Martin, então já achamos o Martin aqui. Uma tal de Elizabeth Sermon. Tava lá com as crianças dela, tudo, tinha o carrinho que ela tinha que carregar. E daí esse Martin chegou e falou, olha aqui, ó, você vai levar esse saco de farinha. Mas não é nem para você, nem para tuas crianças encostar nessa farinha. Aí até no começo ela começou a carregar, mas daí, tipo, né, pesado e tal, não era dela, ela não podia nem usufruir daquilo, o cara simplesmente jogou ali pra ela. Eu penso, cara, isso aqui tá meio injusto. Tirou o saco, jogou no chão e falou assim, eu não vou carregar esse negócio aqui não. Se eu e minhas crianças não podemos, pelo menos, né, comer alguma coisa disso aqui, eu não vou carregar não. O Capitão Martin falou, você vai carregar sim, senão a gente vai deixar você aqui, você vai virar comida de lobo. É, pessoal, os pioneiros da igreja. Tenho quase certeza que isso aí não apareceu naquele filme do Legado. Uma outra parte chata aqui da história. Tô lendo aqui sobre uma tal de Elizabeth Cam. Ela viu o marido dela morrer e teve que amputar a perna de um dos filhos dela durante essa companhia aí do Martin. Mas, né, antes do marido falecer, ela já tinha percebido que os missionários da igreja, esse pessoalzinho, né? Os missionários da igreja, eles eram meio que os líderes que estavam ajudando nesse trajeto. Eles iam de Utah, ajudavam a coletar o pessoal, voltavam e tal. Ela viu que eles estavam meio que tirando proveito do pessoal, tentavam vender coisas que eles sabiam que não era o valor correto de ser vendido e estavam tentando tirar um proveito financeiro aí do pessoal. E daí tá, e daí ela falou, pô, já tava chateada, porque ela falou... Então a Elizabeth escreveu uma carta que é chamada de A Carta para Minhas Queridas Crianças, de março de 1892, que ela escreveu essa carta, né? Ela tava contando sobre essa história aí da travessia. E ela cita assim, olha, os agentes de imigração, eles não forneceram os vagões que tinham prometido para transportar as bagagens, bens pessoais, crianças doentes.
Em vez disso, esses vagões estavam todos carregados de mercadorias. Disseram-nos que era para o presidente Yang, na loja dele em Salt Lake. Foi dito que isso é da conta dele. Ah, então, olha só, cara. Ele tinha umas carroças que poderia conceder pro pessoal, para ajudar o pessoal nessa travessia. Mas ele também tinha o comércio dele, a gente sabe, tá? A gente vai dar uma olhadinha mais pra frente, a gente sabe que ele era bem cara dos negócios. Então, poxa, quis aproveitar essa viagem para pegar mercadoria para as vendas dele lá. Enquanto o pessoal morria de fome no caminho, apareceu esse aí lá no legado? Bom, para mim, a parte mais importante desse vídeo da Vânia, eu não consegui achar bem certinho aonde está no documento a história que ela contou. Mas basicamente ela contou a história de uma mulher que queria fazer esse trajeto com os pioneiros. O marido dela não era da igreja e não estava a fim de ser membro da igreja. E falou, ô esposa, você não vai nesse negócio aí porque esse pessoal não é gente boa. Ela falou, não, eu vou levar as crianças e é isso. E você vai, não quer ir, vai ficar. Cara, então o marido resolveu, cara, então eu vou com vocês, né? Eu vou acompanhar vocês nesse trajeto aí, porque é isso, ele não queria perder a família dele. O que aconteceu? A Vânia conta que ele morreu. Ela disse que ele morreu de desidratação. Tentei achar nesse documento essa história para eu poder contar com mais detalhes. Não encontrei. Eu encontrei uma mulher que é essa, exatamente essa mulher que eu contei do vagão aí, que não queria carregar o trigo do capitão. Que ela falou, se eu e minhas crianças não pudermos comer, a gente não vai carregar isso aqui, porque eu tenho que cuidar dos meus filhos e do meu marido. Ela falou, por quê? Porque o marido dela tava mal, ele tava morrendo de starvation, cara, de fome. O cara tava morrendo de fome, cara. Então, se for o mesmo, é o Joseph Sermon. Ela é Elizabeth Sermon Cam. Talvez esse Cam seja de que ela casou de volta depois. Cara, mas o negócio é que quando eu li essa história, cara, me pegou legal. Eu assisti esse vídeo dela muitos anos atrás. E sempre fiquei com essa história na cabeça. Por quê? Porque eu tava saindo da igreja, né? 6 anos atrás eu tava saindo da igreja. E é isso, eu fiquei muito pesaroso, com medo de perder a minha família. Porque eu tinha ciência, cara, eu não vou continuar na igreja, não tem como. Não tem como, não acredito mais. Mas a minha esposa ainda acreditava. Então sim, eu fiquei com muito medo de, cara, será? E se ela continuar na igreja e de repente ela não quer mais continuar um casamento com uma pessoa que não vai levar ela pro templo, não é portador do sacerdócio? E então eu fiquei pensando nesse cara quando eu vi essa história no vídeo da Vânia. Pensando, cara, imagino o que esse cara pensou, cara, vai perder a família, é melhor que ele vá junto. E o cara morre no caminho! Triste, pessoal, é bem triste. O John Taylor, que virou depois presidente da igreja, cara, ele ficou possesso também. Ele falou assim, cara, falou pra Brigham Young, olha, você tá com um monte de carroção aqui de mercadoria. Essas mercadorias, ele tinha vegetais, tinha café, fumo, licor, vidro, enfim, tinha coisa pro consumo próprio do Brigham Young e tinha coisa pra ele vender também na lojinha dele. E o John Taylor falou, cara, a gente precisa desses carroções aqui, a gente precisa dessas coisas pro pessoal. Brigham Young falou, não, isso aqui é meu, pode mandar pra cá, deixa o pessoal se vire. O pessoal dessa companhia aí tava comendo trigo com água. Então eles pegavam o trigo ali, davam uma misturadinha, viravam uma melequinha e eles comiam. Porque não tinha nada. Então, vários deles, a gente já falou, né, no episódio anterior também, que dos 1.200 morreram. E, obviamente, dos que sobreviveram, cara, não tinha braço, não tinha perna, muitos deles. E saber que Brigham Young tinha disponível carroções com mercadoria e ele não quis ajudar o pessoal por questão comercial, causa uma revolta. Para quem tá meio perdido, eles levaram 2 meses nessa travessia. Então a gente já falou que se fosse direto ali, 17 dias direto andando, né? Então eles levaram 2 meses debaixo de neve. Então foi de setembro até novembro de 1856. E enfim, nem sei o que é pior, na verdade, mas é saber que eles chegaram, então eles conseguiram chegar do jeito que conseguiram, chegaram em Utah, não tiveram suporte, né? Brigham Young não queria saber de reclamação, de dar um suporte extra. E o pessoal chegando lá, não tinha segunda vinda, não tinha Joseph Smith ressurreto, é vida que segue. Pois é, uma das regras de fé ali, a
fala, né? Nós acreditamos na coligação literal de Israel e na restauração das 10 tribos, que Sião será construída, nem lembro, neste continente, o americano, que Cristo reinará pessoalmente na terra em sua glória paradisíaca. Mas alguma coisa assim, né? Então, hoje a gente tem isso como uma regra de fé e ela é meio distante, não é uma coisa assim, a segunda vinda vai acontecer agora. Mas quando eles receberam, cara, tem que coligar Israel, porque a segunda vinda de Cristo tá vindo e a gente precisa receber essa glória paradisíaca. No Millennial Star de junho de 1856, eles republicaram uma frase de Joseph Smith que estava dizendo: Joseph Smith profetizou que aqueles que não se juntarem com Sião em seu caminho que está sendo aberto, deverão então ser afligidos pelo inferno. E num outro livro de John Gunnison, o livro Os Santos dos Últimos Dias no Grande Vale do Lago Salgado, de 1852, na página 23, ele fala ali que Brigham Young estava impaciente para realizar todos os eventos que estavam precedendo a segunda vinda. Ele quis mostrar todos os grandes milagres que Deus iria realizar e que a reunião de seu povo era necessária, a edificação de Sião e a redenção da casa de Israel. Mas vale lembrar que essa urgência aí da reunião dos membros, ela tinha motivações, né, tanto espirituais quanto políticas. Então é isso, pessoal. A história dos pioneiros, apesar de ser uma história muito bonita de fé e dedicação, a verdade por trás da motivação da liderança é muito suja e egoísta. Deixa aí nos comentários para mim se você tiver alguma informação que não foi levantado aqui. A gente vai ficando por aqui e até a próxima.